Estamos numa fábrica de elementos de fixação. Aqui, as chapas de aço e outros metais são transformados em parafusos, forcas e peças para caminhão. Mas para chegar nisso, eles são submetidos a diferentes processos. Em cada um deles, a presença do auxiliar é muito importante. Estampagem é o processo de transformação de matéria-prima em produto. Por exemplo, construímos uma estampa para bijuterias. Depois, pegamos a chapa de um tipo de aço e estampamos a bijuteria. A indústria automobilística também utiliza esse processo para a confecção de portas, capô, enfim, de toda a lataria presente no automóvel. Processo de estampagem, primeiro vem a matéria-prima lá na frente, aí a matéria-prima o pessoal da qualidade libera, manda aqui para nós na prensa. A gente vê a ficha, vê o tamanho do corte, tudo bonitinho, monta a ferramenta, corta no tamanho certinho, espera, bate 5 pés, leva para o inspetor da qualidade para ele poder liberar. Se ele falar que tá bom, a gente continua. Se ele falar que tá ruim, aí vai pra diretoria lá pra resolver o problema. É assim que funciona o procedimento da estamparia, como arrancar rebarba de peça, cortar pino, parafuso sextavado, forca sextavada, cortar chapas, dobras de chapas de alumínio, tem tudo isso. Pessoa que, para poder começar, ela tem que entrar como ajudante, tem que se esforçar, tem que mostrar o melhor que ela tem. Nunca trabalhei em metalúrgica, foi a primeira vez. Eu me dei bem porque eu gosto do que eu faço. Tô sempre aprendendo ainda, né? Aí aprendi a montar algumas coisas, mas ainda tô aprendendo. Além da estampagem, outros processos também são muito utilizados na metalurgia para a transformação e produção de peças metálicas. Vamos conhecer um pouco mais sobre eles e como atua o auxiliar de processos nesses casos. Trefilação é o processo de transformação, onde a matéria-prima é tracionada em matrizes ou fieiras, sofrendo redução em sua seção transversal e consequente aumento de comprimento. A função do auxiliar é de extrema importância nessa operação. É ele que alimenta o equipamento com a matéria-prima e faz todo o acompanhamento do processo, interferindo quando necessário para correções. Forjamento é o processo de transformação através do qual podemos conformar um metal aplicando forças de martelamento ou pressão contínua. O auxiliar de processos faz toda a preparação do equipamento para a produção da peça desejada, instalando todos os acessórios necessários sob a orientação do encarregado e, ao término, ele os retira, deixando o equipamento pronto para uma nova produção. Extrusão é o processo de transformação, onde o metal é forçado a passar por uma matriz, adquirindo assim uma nova geometria. Aqui são produzidos perfis de alumínio e o auxiliar pode atuar em várias atividades, seja montando e operando a máquina extrusora, na esticagem dos perfis ou no corte final da peça, de acordo com o solicitado pelo cliente. E se o produto requer um tratamento térmico posterior, o auxiliar é quem vai prepará-lo e levá-lo ao forno de tratamento. Uma das funções dos tratamentos térmicos é a de alterar a dureza dos metais, podendo ser aplicado a diversos produtos, tais como chave de roda, eixo de engrenagem, alicate de unha, atendendo sempre uma aplicação específica do produto. O auxiliar prepara a carga, distribui uniformemente dentro dos fornos,
ajusta os parâmetros de aquecimento e resfriamento conforme procedimentos operacionais e realiza a inspeção final, conferindo sua dureza.